Mas olha só, mas olha só, vem pra cá, olha o aviãozinho, olha o aviãozinho, vou gravar um vídeo. Calma, galera, calma, calma, não é o Silvio Santos não, mano. Você achou que era o Silvio Santos, né? Porque eu imito, velho, eu imito muito bem. Eu sei imitar várias pessoas, tipo o Bolsonaro. Tá ok, tá ok. No que se refere... Ah, não, essa é a Dilma, caramba. Antes do vídeo começar hoje, eu queria dar um recado pra vocês, mano. Já pensou ganhar dinheiro em casa, se divertindo, apenas usando seu celular ou computador? Pois é, agora isso é possível, velho, graças a Royal Panda. A Royal Panda, pra quem não sabe, é um site, uma plataforma onde você aí consegue depositar dinheiro de verdade brincando em jogos. Pois é, exatamente isso que vocês ouviram, como se fosse um cassino em Las Vegas, tá ligado? Pensa você aí, mano, jogando vários joguinhos e tal, ganhando uma graninha, faturando um dinheirinho extra. É claro, vai com cuidado, são minigames, são apostas, então você também pode perder. Mas eu acredito sim que vale a pena botar uma graninha, porque hoje só pra quem utilizar o meu código, entrar pelo meu link, que tá aqui na descrição, vai ganhar o dobro do depósito que você fizer. Ou seja, botou 100 reais, ganha mais 100. Eu vou mostrar pra vocês rapidinho como é muito fácil e vale muito a pena. Bom, já tô aqui no site, você pode clicar em caça-niques depois de fazer seu login, tá? Que é muito fácil. Vem aqui, rapidinho. Aí, procura seu jogo, vamos jogar esse Dragon's Luck aqui, beleza? Aí você pode, mano, espera o jogo carregar, você vê que a plataforma é muito bem feita, é muito da hora. Aí, beleza, eu vou entrar nesse Dragon's Luck aqui, tá? Dragon's Luck Deluxe. Você clica em jogar. Ai, cara, nossa. Aí, beleza, agora que o jogo tá aberto, você só vem aqui, clica pra girar uma rodada. E olha só, eu vou ganhar nada mais, nada menos que... Sobe, sobe pra mim, vai, sobe pra mim. 58 reais, que isso, mano. Além desse jogo, tem vários outros. Então faz o seguinte, entra na Royal Panda, deposita o dinheirinho, você vai ganhar o dobro. É isso aí, bora pro vídeo. E chuvinha boa, hein? Obrigado Deus pela chuva, né? A gente tem que agradecer pela chuva, mas eu não vou mentir. A trabalhar bastante a gente fazer várias coisas, gravar vídeos e tudo mais. E aqui em casa não tá diferente. Como tá chovendo hoje e a gente não pode estar fazendo nada, eu decidi fazer uma brincadeira junto com a minha família. E eu acho que eles vão gostar. Tá frio, hein, Paty? Que isso? Misericórdia, tô tremendo. Mano, tá quantos graus? Tá 14, mas com sensação térmica de 13. Só que a impressão que dá mais frio, porque tá chovendo e ventando. Sim, cara, tá muito frio. Tá muito frio. E também por ser um dia que tá chovendo lá fora, né, Gabinho? Tá dando pra fazer nada. Maior tédio, né? Então, por que que eu reuni vocês aqui hoje? Faz tempo que a gente não faz uma brincadeira, né? Sim. Eu pensei da gente fazer uma brincadeira, um esconde-esconde premiado. Valendo o quê? Valendo nada mais, nada menos que uma bagatela de... Aqui no bolso, tá aqui no bolso. Cinquentão, a gente... Não é meu celular, não, não, não. Não é o iPhone, ah, todo mundo aqui já ganhou iPhone, vai. É, tá todo mundo de... Tcharam! Não, calma. Aqui tem R$1.000, tá? R$1.000. R$1.000 na mão. Dinheirinho vivo. E o esconde-esconde vai funcionar da seguinte forma: a gente vai ter a casa toda pra se esconder, obviamente não pode ir lá fora porque tá chovendo, e a pessoa que mais achar vai ganhar os R$1.000. Então, por exemplo, cada um de nós vai contar, certo? Achar? Sim, achar, uai. Um ao outro, isso, esconde-esconde. Então, digamos, a Paty, você que vai procurar as pessoas. Se você achar todo mundo, você vai ter 3 pontos. Se o Gabriel achar, por exemplo, só 2 e um bateu 31, tem 1 ponto só. Então, no final, quem tiver achado mais pessoas, vai ganhar. Só que já sabe, né? Não vale guardar caixão. Ah, fechou? Tem que sair procurar. Entendi. Tem que sair procurar. Vocês topam? Estão dentro? Fechou então. Então, antes de mais nada, já não se esquece de deixar o likezão que me ajuda pra caramba. Clicar muito no botão do gostei. E também se inscreve no canal, que tem vídeo novo todo dia às 8 horas da noite. A gente tá quase chegando a 10 milhões de inscritos. Então se inscreve aí, manda o canal pros amigos. Aqui em casa também nós temos mais youtubers, Paty Caetano, 1 milhão de inscritos. Se inscreve lá, que ela posta vídeo todo dia. Gabriel Caetano também, 1,5 milhões. Ah, louco, tá famoso, hein? Que é isso, mano. É isso aí. Posta vídeo todo dia lá também. Então se inscreve no canal dos dois. Procura Paty e Gabriel Caetano. Se inscreve lá. E é isso aí. Bora tirar 2-1. Pra ver quem que vai ser vai, o primeiro? Vai. Fechou. Então vamos lá. 2 ou 1, tá? Mãe também. Quem discordar, mãe também. 2 ou 1. Quem discordar vai contar. Fechou? Tá. Vai, mãe, bota a mão. 2 ou 1. 2 ou 1, Gabriel conta? É. Beleza. Não é quem discordar sai, daí vai os... Não, quem discordar conta. Já conta. Pra ser mais rápido, tá? Então, a câmera é sua. Fechou? Pode se esconder em qualquer canto dentro da casa. Ó, 31, a gente não se viu. O que é? Pode ser aqui nas paredes aí. Aqui, ó, Gabriel, ó. Então, vamos lá, conta aí. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Lá vou eu. Gapati. Eu bati. Não, velho, não pode ficar ali. Será que eu não podia? Óbvio que não. Você é burro.
Oi? Não tá aqui, velho. Porra! Como assim? O Gabriel tá guardando o caixão. Eu tô procurando. Você deixa eu procurar, por favor? Você já foi pega. Deixa eu contar aqui. Ui! Ô, louco, João. Pra quem tá no quarto da Paty? Certeza. Tentou da mãe. Eu sabia que tinha alguém ali. Eu escutei. Mãe, vamos tirar dúvida com você aqui antes do João chegar, ó. Vem cá. Eu fiquei aqui. Bom dia, irmão. Putz, véi. Acho que eu sei onde o João tá. Véi, cadê esse filho da mãe? Mãe, eu sei que ele escondeu junto com você. Filha da mãe. Vai, bati dois. Bati dois? Bati dois. Ó, deixa eu explicar o que aconteceu. Estamos em divergência. Que? Eu tava bem aqui. Ah, não vale. Não, você não se escondeu. Eu me escondi. Não. É muito fácil, é. Ué, era fácil não ele valeu, também. Não valeu. Não, tava de olho fechado. Não valeu. Não valeu. Eu também acho. Foi pega, já era. Foi pega. Então você bateu dois. Pegou duas pessoas? Uhum. Só não pegou eu? Então tá, então vai. Vou se esconder a minha vez. Tá. Um, dois, três. Ué, como que é a tua vez, sendo que eu fui a primeira que foi pega? Mas não tem problema. Não? Quer fazer então? Então vai. Não, só pra saber. Não, agora vai. Tá. Um, dois, três. 20. Não era até 30 que tinha que contar, o Gabriel contou só até 20, aquela hora eu vou contar só até 20, então. Quem não se escondeu, não se esconde mais. Aonde será que tá essa negada? 31 do João! Bem na hora que eu olhei na cozinha! É, eu ia dar uma volta por trás da outra porta. Onde será? Caramba, R$1.000, hein, mano? Ué, eu escutei. Gente entrando aqui, velho, juro. Eu jurei que escutei alguém entrando aqui. Véi! Eu fico escutando as mulheres abrir as coisas. Tá guardando o caixão? Claro que não, eu tô andando na casa. Sai, louca. Ó o Gabriel ali atrás. Onde? Ah não, é a mãe atrás da cortina. 31 da mãe, atrás da cortina, atrás do sofá azul. Vai, cadê esse piá? Eu jurei que escutei alguém entrando aqui, jurei. Mas eu tava andando pra ir pra lá agora. Não. A parte tava assim. Três pessoas. Uma vez aqui, ela pega, olha lá. Ela vem de novo procura aqui. Mas você tava vendo? Óbvio que eu tava vendo. Não, tá, minha vez, vamos se esconder. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, não posso esconder atrás de mim. 16, 17, 18, 19, 20. Então lá vou eu. Quem não se escondeu, não se esconde. Não se esconde mais. É, buguei. Será que tem alguém aqui embaixo? Eu sou homem, eu não vou guardar caixão. Ah, filha da mãe. Nossa, véi. Nossa, onde que você tava, mano? Não interessa pra você. Nossa, cara. Falta o Gabe. Vamos ver. Gabinho, Gabinhozinho, meu amigo, meu irmão, meu parceirinho. Ah, já perdi, mano.
Ah, já perdi, já. Duas pessoas já bateram no 31. Acho que ele não foi lá pra baixo. Vamos ver aqui. Não. Oi? Eu vou dar um tapa nele, não? Não. Cadê esse menino levado? Eu já escondeu bem. Será que ele tá aqui no porta-pate? Aqui tá só o Luigi. Não. Caramba. E olha que ele não é muito difícil dessa, não. Gabe? Ué. Meu Deus. O Ariel não tá pra brincadeira, não, velho. Não sei. Desisto. Onde ele tá? Eu olhei tudo. Ele tá no estúdio. Cara, eu fui lá em cima. Gabriel, tá no estúdio. Ai, achei. Não, sou um merda, meu irmão. Ah, mas é feita. Cadê o Gabriel? Não, mas foi bom. Mas véi, a gente subiu lá pra cima. Você eu fui lá em cima, mano. Sei lá. Tá, então a Paty achou todo mundo? Eu achei todo mundo. Gabriel achou dois. Eu achei um. Nossa, que pai. Vai, mãe. É eu? Agora você tem que achar todo mundo, senão a Paty ganha. Tá bom. Tá bom? Vamos entregar pra você pra Paty não ganhar. Vai. Um, dois. Feche bem o olho. Três, dez, quinze, vinte. Eu quero esconder, esconder, eu quero esconder, esconder mais. Vamos ver, vamos ver, vamos ver pra onde que eu vou. Ah! Um, dois, três, o Gabriel atrás da coluna! Ah, aqui eu vi você por aqui. Vamos ver se tem alguém aqui. Agora é o João. Agora é o João. Ah, um, dois, três, João Caetano! A mãe concordou comigo, só que a parte ganhou R$1.000. Eu. Você pegou todo mundo? Peguei todo mundo. Caraca. Mas é que ela guarda bastante caixão, né? Ela foi a que mais guardou caixão. Vida, vida. E eu que me escondo melhor. Quanto tempo mesmo você? 300, 400, 500, 600. Tá certo, não ia. 700, 800, 950. Imagina, mil? Certo. Metadinha. Parabéns. Alô, gente. Caramba, dói no bolso, hein? Eu queria ter ganhado. Mas é isso aí, gente. Bom, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, deixa like. Comenta aqui embaixo mais desafios pra gente fazer. Tá chovendo demais aqui em Curitiba. Tá bem difícil da gente conseguir gravar lá fora. Então deixa desafios, brincadeiras pra gente fazer aqui nos comentários. Se inscreve no canal do Gabriel também na descrição. Canal da Paty. Segue todos nós no Instagram. É isso aí, gente. Valeu, falou e até amanhã. Às 8 horas da noite. Tchau.